Vamos fazer uma prova, meu violão tá afinado. Não sei por que que o destino me reportou pra esse lado. Pra trovar Dona Paola, carteira bem desmachada. Dessa gente hospitaleira, toca bem e trova bem, e é bonita e é faceira. É bonita e faceira, fico muito agradecida. Eu também sou do Papanto, é uma pessoa querida. Já sai verso rimado pro povo que nos escuta direto de Cruz Machado. Nós queremos abraçar o nosso povo querido, tudo de bom desejar. Muito obrigado, Paola, e a prova vai terminar. E a prova vai terminar, alegrei meu coração, e a todos que escutaram vai um aperto de mão. Eu vou fechar minha gaita unindo para o fio. Quem que achou disso?